Chat, eu acho que eu entendi, mano. Vocês viram que o cubo dourado fez o cubo nascer filhotes? Lembra que o cubo dourado tava lá na nave? Ele que cria todos os cubos. Ele quer resetar todos os cubos. Ele quer pegar aquele cubo, transformar ele em mais cubos, pegar aquele cubo, transformar ele em mais cubos. E ele quer dominar. Vai virar uma ilha de cubo? Sim, ele quer dominar o mundo novamente, Mojinha. Com os pais cubos e os filhos cubos. Exatamente, Mojinha. 20. King. Oi. Você mudou a história do Fortnite. Vai ficar marcada na história. King vai ter. Mano, eu ia dar tag nos caras aqui e a porra da minha arma sumiu, velho. Que legal, mano. Que legal, velho. King vai ter uma estátua lá na ilha dele. Não entendi nada. É porque tu é bug, Guilherme.